não é mais que o topo. Sem olhar pro caminhar dos outros, eu só viso fazer meu troco. Me desviando de papo todo, sei que tem vários olhos puros na torcida pra me ver no pulso. Nós é muito trampo pra pouca ideia. Atrás da La Plata que é interessante, o nós é sem miséria, carburando aquela velha ignorante. Eu tô dentro de um poste possante, agora eu vejo seus olhos brilhantes. Me perguntam como tá minha vida, com certeza bem melhor do que antes. É notável que agarrei minhas chances e não esperei cair do céu. Me joguei nesse mundão cruel, com dignidade fiz o meu papel. E agora é só aproveitar, tempo de colheita é nós contando as notas. E agora é só